Eu achei que era um clipe aí recreativo, cara. Olha, alô, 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 Cyberpolícia, cara. Boa tarde, boa Galgar. tarde. Minha família é toda olha, católica, mas comecei a sair com uma evangélica. Achei que seria meio estranho, mas está muito bom. Agora é todo dia no culto orando. Não, olha lá, olha lá, olha lá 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 lá, olá, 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 Tá vendo? Eu vou entrar em greve, cara. Eu vou entrar em greve, cara. Olha